Fala, tubarãozada! Eita, caralho, bora começar o ano! Vamos aguardar, quem ganha dinheiro na cama é puta! E aí, rapaziada, como é que vocês estão, filho? Mais um ano se iniciando aí, vamos trabalhar bastante, correr atrás dos nossos sonhos. Deus abençoe cada um de vocês aí que me assiste. Tô muito feliz, rapaziada, mas esse ano vai ser um ano de muitas realizações, muitas coisas legais acontecendo aqui no canal. Desejo um feliz ano novo pra todo mundo aí. Deus abençoe vocês. Olha o Thiaguinho filmando nós, bala. Começando o ano daquele jeito, chama. Positivo, rapaziada. Isso vai ser um ano de vitórias pra todos nós aí, se Deus quiser. Beleza? Apesar que 2020, apesar dos pesares que aconteceu naquele ano, não tem o que reclamar, foi um ano muito bom, o ano que eu voltei com o canal, o ano que tudo deu certo. A gente chegou onde a gente tá, certo? Pra mim já é muita coisa, muito gratificante estar aqui. E é isso aí, só tenho a agradecer a cada um de vocês, rapaziada. Pra não perder o costume, também já ia buscar mais uma viaginha, certo? Já tinha iniciado os trabalhos de 2021, só que não tinha gravado vídeo ainda, porque nosso mano Cipó tava de férias, tinha que dar uma viajada, rapaziada. E tá aqui o bichão, ó. A luz aqui, eu preciso colocar uma luz de LED aqui dentro, mano. Não dá pra chegar nada pra esse filme aí. Vocês estão vendo a faixa branca ainda pra ver. Olha o cipózinho, olha o cipózinho. Ai, ai. Rapaziada, trabalhei ontem até quase 7 da noite, mano. E olha, até quase 7 horas da noite. Aí cheguei em casa, tomei um banho. Eu tomo um banho, pra saber, mas eu tomo um banho. Bati um rango. Tentei dar uma cochilada, quem me aparece, Cipó. Estamos até agora trocando ideia, agora é meia-noite e meia. Tomando um larga, tomando um negocinho lá. Mas nada de pra ficar bêbado, tá, rapaziada? Não é bêbado, não. Não é cachaça, não. Tô trocando ideia mesmo, tomando um drinkzinho lá de boa. E já estamos metendo marcha. Encontramos o Thiaguinho, Dudu com o celeiro preto. Estamos acelerando aqui, positivo. E do que vocês estão vendo muita coisa aí, né, rapaziada? Pode assistir o filme aqui, ó. Lá fora tá bem mais claro, mas isso aqui é foda, mano. A câmera não pega, olha o faroado. O faroado fica melhor, mas eu atrapalho os companheiros que estão vindo nas contras ali, né? Vamos que bora. É, rapaziada, acabamos de chegar pra dentro do porto aqui, mano. Tá bem escuro ainda, agora é 3h10 da manhã. O Thiaguinho tá lá atrás, o Lucas atrás dele, tem uma carrinha atrás lá. Vamos ver o estilo que a gente aqui, ó, mesmo ponto. Eu parei de gravar na Castelo lá por causa disso, mano. Não enxerga nada, velho. Esse filme aqui é foda. Se não fosse esse filme, melhorava um pouco. Enxerga bem melhor. Entendeu? Pra fora desse filme, enxerga bem melhor. Mas não tem como mandar com o celular pra fora, né? Com a câmera pra fora ali, fica zoado. Vou chegar aqui agora, pegar a ordem de carregamento, efetuar o carregamento, revolta, pesa. Está no peso certinho. Não pode faltar e nem passar. A carga na régua. Certinho, jogar a lona, vai estar filmando tudo pra vocês aí. Mas desculpando a qualidade da imagem aí por causa do horário, beleza? Eu acabei de fazer uma live ali, mano. Só que cortou o sinal, ó, já chegou no porto, já tô dando continuidade no vídeo aqui. Da hora, satisfação, rapaziada, que assistir a live aí. Topzera. Primeira vez a gente fez uma live aí, deu bom pra caramba. Pelo horário, mano, tem mais de 50 pessoas assistindo a gente aí, mano. Da hora, satisfação. Rapaziada, é zica. Só nos LEDs não enxerga nada, parece, né? Tem que dar o alto que enxerga. Tem que dar manhã, mano, que essa estradinha aqui, ó, se liga, ó, tá pula. Só costela de vaca aqui, ó. A estradinha é bem ruim, o percurso bem longo, mano. Chegando na balança aqui já pra pegar a ordem. Pesar vazio. Aqui toda vez que vem, tem que parar e lá retirar a ordem, né? Igual os outros porcos que a gente vai, que é só chegar e entrar, não. Aqui tem que pegar a ordem. Eu ia dar tomar um cafezinho ali, trouxemos logo um cafezão. Esse porra tomou quase metade da garrafa, tá bem, mano? Exato, foi. Ah, louco, velho. Deve mais café do que água essa porra. Vou achar o farol aqui, tá vindo onde encontra ali. Parar por aqui mais ou menos.
Dá tempo pra aquele cara sair, ó. Ceará? Hã? Deixa a mãe dele ver isso no vídeo. A Fernanda vem, apanha. Chama! Ordezinha na mão. Vou tirar o Thiago do Júlio agora, olha lá. Portinha aqui é da hora. Canela já carregada, pronta pra sair. Pé de pano. Rapaziada, andamos acho que uns 4 km aqui, ó. Pra chegar até onde fica a areia. Bem escuro, bastante buraco, mano. Porque eu não filmei, tá ligado? Não dá pra você enxergar nada. Vamos alemar agora, vocês vão ver a máquina. Mas como eu vou descer, vai dar pra você enxergar legal. Vou encostar aqui agora embaixo da bicha. Nossa, tá moiada, hein, mano? Olha a lama que tem aqui, velho. Vazio que a mãozinha tava pra entrar, velho. Tiaguinho de ficou ali pra trás. Aguardar nós sair dessa lama. Tem que o bagulho tá louco, hein? A altura do para-choque do chão. O bagulho ficou focinhado, hein? Fica doido. Rapaziada, vou colocar até o truque pra erguer pra sair daqui. É uma lama da porra. Lama não, né? É areia banhada mesmo. Que afunda, velho. Tá doido. Thiaguinho. Segurando aqui pra não passar do lado aqui, porque aqui é doido. Ai! Os caras vêm de bitrem aqui, mano. Não sei se esse é bitrem, não. Esse não é bitrem, não. Essa empresa aí, esses caras só vende bitrem, mano. Só os FHzão louco. E o bitrem, os bagulho. Esse aí tá engatado. Esse outro aqui, acho que tá. Não, não tá com a parte de trás também. Ó. Só nave. Dá um bom dia pros meus inscritos aí. Na área. Alô, tio. Bom dia. Essa não é uma mula top, hein, rapaziada? Azulzona o bagulho. Tá bem pena de noite, né, mano? Mas é top, hein? Tipo, abaixa o ouvido aí pra nós ouvir um pouco da melodia. Aí tá bom. Para o óbvio pra enxergar os buracos. Tava chamando. Vou dar uma boa terceira aqui. É muita costelinha de vaca, mano. Muita. Vou colocar pra fora aqui pra vocês verem, ó. O celular, calma. Vou colocar pra fora o celular. Breu, filho, meio do calipau, bagulho. Tá doido. Bora. Dá pra pisar não, treme tudo. Já volto pra vocês, rapaziada. Chegar na balança ali no Deluz, já volto firmar já, beleza? Aguenta a mão aí, vai ficar bem picadinho esse vídeo, mano. É por causa da escuridão, velho. Mas espero que vocês gostem aí, beleza? Pegar uma retona ali, já vou sair botando uma em cima da outra. Saudade de gravar as coisadas pra vocês aí. Tamanho da garagem dos caras aqui, rapaziada. Os caras com a máquina com força no bagulho. Tamanho dos galpão, galera. Vou mostrar pra vocês. Me liga. Tamanho do bagulho. Esse é um dos, né? Duas caminhonetes. Um monte de máquina. Da hora, cê é louco. O cara é brabo, hein? O cara é forte. Vou passar na balancinha agora, rapaziada. Eu acho que vai passar essa carga que eu tava olhando ali, mano. Ficou muito pra cima da tábua. E aqui só sai com o peso de balança certinho, mano. 23 redondo. Acho que vai passar, hein? Mesmo se eu descer dentro, vai dar. Acho que vai passar um pouquinho. Foi, vamos ver. A frente vai pegar no chão. Tá? Eita, gostoso. Pega mesmo, não tem jeito não. E eu acho que vai passar. Vamos ver. Tem uma. Um letreiro aqui do lado direito. E quando falta material, essa máquina fica aqui só pra completar, rapaziada. Olha lá o letreirinho lá, ó. Opa, na risca 22.940. Na lata, filho. Você tá doido? Nunca mais, pô. Cagada da frela. Acho que a areia tá mais seca, mano. Mas não é possível, tá mó aguaceira lá, velho. Rapazinha ali, ó, vindo no hospital. Eu carreguei semana retrasada, mano. Antes do Natal, não, bem antes. Uma carguinha de nada aqui passou, mano. Mas essa tá molhada, mas acho que ela tava mais. Então acho que peguei só água, não é possível. Vou parar a rota aqui pra não enxergar.
verdade eu enxergo, rapaziada. É a câmera que do celular que esconde bem as coisas por causa do filme. Olha os bichão ali, ó. Esses caras desses FH aí, ó, que puxa com esse trem aqui, rapaziada. Muito louco, mano. Vou encostar aqui, mas não é puxar a lona. Se for, dá um salve aí. Salve! Tá arrumando a carga pra nós ali, rapaziada. Tô com o braço zoado, mano. Machuquei o braço esquerdo até pra dirigir, tá doendo pra porra, velho. Se for, ainda jogando a lona pra nós ali. Arrumadinha na carga, o Thiaguinho. Saindo carregadinho. Carga bem melhor de balança do que o bicudo, rapaziada. Ó, Thiago, tá bem mais carregado. Aí deu certinho a carga dele também, ó. Ó o Duduzinho chegando ali. O homem do costela. Tá tudo batendo pai, eu de boa aqui, ó. Tá vendo? Só falar que tá com o braço machucado pra enganar os spoiler e arrumar carga. Zoeira, rapaziada. Só que eu tô machucado, mano. Olha ele aí, ó. Joga areia no chão, cara. Vai perder areia, ó. Olha lá. Hora de bora, rapaziada. Saindo carregadinho aqui já, hein, mano. Notinha na mão. Carrão lonado. Vamos que vamos. Na frente de Deus aí. Estrada aqui é embaçada, hein, velho. Finge que eu joguei o boné porque tá de noite, vocês vão enxergar. Tchau!